E agora? E agora? Áudio, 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 áudio. E agora? Me confirma aí se tem, tropa. Me confirma aí se tá com áudio. Alô? Ó, calma. Agora sim, eu não tava configurado não, caralho, vacilei. Boa. Completo, fez da. Na cabeça. Dá mod aqui. Vou dar. O L tá sozinho, o L. Quero fazer um teste aqui. Ah, não vai dar não, esquece. Que não vai dar o quê, rapaz? Pensei que dava pay direto. Agora sim, hein? E aí, Lexinho? Meus olhos me enganaram. Uma delícia, na hora que eu vi largada lá. Sabe domingo Na hora que eu foi? vi a jata, vi uma Que delícia lá. hora é? Tá travada a voz de Wax pra mim ou pra vocês também? Tô lagado, viado. Agora sim, manda salve. Salve, meu fã. Caiu tudo. E o outro, cara? Oxe, caiu o quê? Caralho, tá tão difícil assim lá. Ele ficou jogando com os carinha lá que é da guilda dele, velho. Ué. O quê? É o quê que tu falou? Verdade, né? Que eu esperei esse homem. Eita, o Carro só que comentário. aqui, ó, se botar, né? Eu quero ter a galindão. E aí, Neto? Vamos marcar aquele X4, hein, Neto? Tá dando pra matar não, essa porra, viado. Deixa que eu pego, deixa que eu pego. Deitei, gastou a sala toda. Puxou burro demais, Vamos velho. marcar aquele X4. Vou ali divulgar essa live. Valeu, valeu, divulga aí, tamo junto. Vou ensinar como dar trio no peito, tropa. Como é que faz pra usar lá no. Já sei. Quer revanche, né? Quero sim, tô com outra line agora. Outra line de X4 tá aí. Pô, não faz pra divulgar isso é mesmo. Os outros caras lá agora. Sei não. X4, tô treinando X4 com os caras, velho. Tô marcando vários X4. Ganhei da Ajax, ganhei da Juventus. Teve uns caras da Rota também que eu marquei. Perderam. Viado, nossa line tá braba, Por doido. que aquele TH, por que aquele Vitinho saiu da Juventus, pê? Hã? É falido ali. Por que aquele. É falido. Falida? Falido ele. Ele é falido ele. aqui. Ah, tá. Na minha line só tem jogador falido. Cara, em meteate, velho. Como esse Ed é o verdadeiro? Que Ed? Como assim, Ed? Tu é o verdadeiro, Ed? Primeiro e único, então parceiro. você tem Primeiro postou, Ed? Corona tem sua banda comigo, tropa. A chabada de Alp eu quero, tá? Vou nerdar aqui de duas Alp. Coloquei na TV, aí sim, hein? BVD. Tamo Bora, junto, já tá na hora de Rafael. vocês morrer, todo mundo aí me telar. Minha hora de brilhar. Mano, quem me telar não me inspira. Não! Tem pistola de cura aqui, tropa. Eu peguei porque eu tô de alta aqui, ó. Tem pistola de cura, tem Coronha 3. Tá aqui. Tá até. Me avisa aí como é que tá o áudio, tropa. Tá massa. Ah, que o Rinha tá mandando tu mandar um salve pra guia dele.
Salve, Rian, tamo junto, irmão. Todos blinds. Todos blinds. Tem cara aí ou assim? Que porra é todos blinds? Eita, travada da desgraça. Menor é o único que não é falido. Menor mais bravo de todos. Sim, minha line só tem falido agora. Juventus falido. Yakuza falido, que era o Firmose. Menor rodado. Mais rodado que tudo. E TH, o melhor jogador do Free Fire, né? Claro. Melhor WM do mundo. Melhor WM do mundo. Quem concorda, respira. Alguém tem 42 aí pra comprar minha escada? Eu tenho 43 sobrando aqui, já falei. Dropa aí, dropa aí. Maluco. Alguém tem alguma mochila aí, doido? Tô sem mochila até agora, véi. Tô de mochilão aqui no grosso. Tá dando chiado não no áudio não, Rian? Quando vai ter campo de novo? Sábado e domingo, vou transmitir o campeonato, hein? Hein, Vevel? Oi? Tô com duas. Fala de carnaval, isso aqui, ô, TH. Pega pra mim, por favor. AWM, TH. AW? Um dirigível aqui, ó. Tem AW? Ah, mas eu quero AW não, vou pegar aquela minha mochila. Pega a barra da AW pra mim, por favor, segura aí. Sábado e domingo, tropa, vai ter campeonato aqui com essa line e eu vou transmitir, tá? Legal, ok, eu pego. Vou não, pode pegar, velho. Tem silenciador? Ah, cara não, cara não. Tem, mas... Tá, vou pegar uma boca 3 aqui. Quer a boca 3, cara? Cara não. Cara, tem boca 3 aí? Faz de doida, tá? Você quer silenciador, sim. Valeu quem marcou aí. Tropa, no mínimo 7 kills essa aqui. Básico. Padrão. Acompanha aí, 7 kills. Já deixa o like também aí na live. 6 pessoas online. Oi. É o quê? Ah não. Opa, cara aqui comigo. Eu acho que deve estar em cima do bigolão, em cima do bigolão. Ixi, filho. Os caras vão dar um trabalho. Não, bigolão, bigolão. Tá em cima do bigolão mesmo, os caras. Tá em cima do bigolão. Vai dar um trabalho. Pelo amor de Deus. Só tem nerd agora lá, filho. Ai, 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 os caras acertam. Vou nem dar a cara aqui, mano. Desista de trocar com esses caras. É, não é isso? Colocar uma capa. Vem cá, tem dois lá. Tem a Gabu, te fala tu, calma. Fraco. Preto. Aí, tropa, o meio já acertei aqui, ó. Onde é que eu tô, ó? Meu Deus, preciso de uma coronha. Tem lance, tem drop, hein? Tempo, casa ela é massa pra pegar safe aqui. Não vi o drop dele. Tá de que, Ed? Tô de... Tropinha, vem pra cá, safe aqui. Me dá um lance aí, ô fada. Veio da safe marcada aí, Vitro. Tem que estar tudo com bala aí, os caras ainda. Tô de 12. Tô matriculado por muito tempo já. Cadê, troquinho? Deixa eu ficar em cima da placa, velho. Fica só um pouco aqui, pra ver se aparece alguém. Eu quero matar, homem. Não sei, deixa eu pegar esse jogo, né? Onde é que vai dar a possibilidade?
Bota aí aquele drop ali, bora. FNX, pra onde, velho? Tá tomando tiro, FNX? Não. Tô não sei se ele... Tá muito devagar tua voz, velho. Tá tomando tiro, fiada? Da onde? Bigolão, vai, mete o pé daí, velho. Caralho, a voz do aço, velho. Vale muito a pena, hein? Tá? Pegar o drop. O cara quer dar um mijão, velho. Ah, rampão. Rampão na sua mão. Pega as barras do lança pra mim aí, ô, ué. Não é que vai achar ninguém, não? É pra me matar, não? Primeiro cara que eu achar, eu vou morrer, próprio. Quem? Só tem bico de aqui. Quem concorda, digita um aí. Pega a bala aí, ué. Não tem espaço, não. Tô de mochila 1. Ah, cara, só seguir aqui a pista. Não é possível que você não tenha gente aqui nesse. Tá rolando. Tem outro drop aqui, ele tem. Caiu teu. Ai, caiu a transmissão. Ah. Negócio de receita aqui, ô TH. Não, ainda tem. Atrás do mundo aqui, parece. Ah, velho, quando voltou eu parei a live, caô, né? 31. Calma aí, tropa, vai vir outra live aí, vai abrir outra live aí. Você tá correndo pra casa do central lá, ó. Ei, tropa, volta aí, volta aí se votou, volta. Diz aí se votou. Olha o outro aqui passando. Mataram? Não. Acho que mataram. Mataram ele. Ó, o cara tá no telhado verde, passando na peça. Derrubei um. Ali vem, tá aqui. TH, o cara tava com 2 AW aqui, ou 2 AW. Pega a bala, pega a bala, pega a bala, por favor. Ah, agora não vai dar como não. Agora tá 98. Tem capa, tem um. Ah, tava sem bala, me tira, velho. Tá miado. Tudo miado. Ah. Foi isso aqui, velho. Tudo fraco, pode clipar daqui. TH é muito intenso isso aqui. Bravo. Mano, eu acho que tem cara nessa casa de mansão, velho. Eu fui lá. Meu amigo. Tem cara mesmo. Tem cara, tem cara. Tem cara lá. Aham, já dei. Sempre. Tô pensando em meter um chadão de bicho vai aqui. Vai amassar no manto, vai amassar e tu ruxa. Vai amassar e tu ruxa. Bora, bora. Nossa, eu dei cap e não deitei. Ah. Matei dois. Deixei um por aqui, velho. Meu Deus. Pra finalizar. 12 nova não tá dando, velho. Tá bom. Não! Aí não tem outro legal. Tô dando aqui. 12 nova tá complicado. Tem comendo. Quantos ali? Enfim. Sei lá. Sei lá. Travei, travei. Capinha. Tem cara em cima ainda, na casa. Pode tomar da casa tá. Ainda. Já dei DT, morre não. Tem um meio morto.
Como matar um squad de corte? Tem dois cagados na caixa de madeira. Caiu dois baixos aí, ó. Sem bala. Ah, vai tomar no cu, tô sem bala. É tudo que aqui em cima, cara. O cara tá em cima da casa, viado. Primeiro andar aqui, tá, o cara pulou aí. Ih, tomou no teu cu. É, galera, pá, tirando um cara de cara. É? Aqui. Como? Dois giros na frente. O cara tá de costas pra cima. Eu tô fodido. Não, acabou. Eu tô lascado. Ah, tiro não saiu, vai tomar no cu, tiro não saiu, tropa. Colete preto é novo, não tem nem colete mais, tá, velho. Cara, nossa, os caras eram uns quase dois. Não tem nem como. E aí, Luan? Tá peludo? Caralho, chama um. Ó, vou abrir uma vaga aqui, trovo. Vou gerar o código de equipe. Quem vai entrar aí? Entra aí pra jogar com nós. Enquanto isso, eu vou dar um mijão aqui. Pera aí, trovo. Daqui a 10 minutos ele volta. Essa é nóis. Ô, Ed. Ed? Alô. Voltei, tropinho. Achei interessante. Boga, boga, tropa. Gerei código de equipe aí, ó. Vou mandar o código aí. Ué, no chat. 2258. Manda mensagem pra ele aí, pegar. Boga comigo, boga comigo. Cadê ele? Alô? Tô na live, cara. Manda lá tu. Ele tá. Vai almoçar. Ele vai almoçar, ele falou. Eu acabei de falar aí. Vou entrar, entra aí, gente. Vamos jogar um CS Rank, rapaziada. Olha o Belga aí, é. Tô em live lá, Belga, viu lá? Gabriel. Me mandou? Tô em live lá, botei lá no chat. Ah, eu vou ver lá depois. Aí, você viu o áudio que eu te mandei lá? Não. Ah, sim, que tu morreu? Não, depois você vê lá, parceiro. Tem uns moleque que quer jogar um X-Squad, tá ligado? Mas valendo o próximo passe. Bora, bora. O antecipado de 1.200. Demorou. Olha os áudios, os moleque tá confiante. Aí você chama mais três caras bons aí e é o passe pro squad inteiro. Ah, jogar contra a minha? Hã? Jogar contra a minha? Quem? Eles vão jogar contra a minha? É, então, aí eu falei que eu ia montar meu squad, aí eu chamei você e você chama mais dois. Demorou, demorou. Aí veio um horário aí é ganho certo, chamam os caras. É ganho certo, logo aviso.
É, mas vai, os moleque é bom também, viado. Vai. Você não viu minha live, parceiro. Então demorou então. Aí você chama mais. Chama mais dois. Mas pode apelar? Olha esse bicho. Salve, Tá Arlok. ouvindo aí? Tô ouvindo. Salve, Arlok. Tamo junto. Vou dar gol, hein? Vamos ter esse rank? Seu. Não ouvi não, tu ficou sem falar. Vamos. É, mano, tá chatão. Só uma. Depois a gente conversa Ixi. de novo. Você está mestre já, Mais ou certo? menos Eu tô com 30 estrelas, velho. Por aí. pronto. Também, então. Eu tava com Você já 20 pegou hoje, tô mestre? com 10 hoje. Hum? Perdi pela pra caralho, velho. Olha o nível da conversa. Botar o Bebel como administrador. Que alas o quê? Salve, Arlock. Tamo junto. Dois comigo na esquerda. Lá, os caras são bons pra trocar. Olha o cara miradaço, viado. Tem costa. Vamos chegar nas costas aqui, ó. First blood. Já foi um. Ai. Tô morto. Morto não, mas fudido eu tô. Tô lascado, tô. Ai, bugou. Espaquetá caiu. Cara, como é que eu levei bala, viado? Na moral. Voltou, Paquetá. Não, tá certo. Ah, tem que pôr na direita, tem que pôr na direita. Tem que pôr na cabeça dele andar. Tem um ali na direita ali, ó. Eita porra. Ai, não, cara. É, voltou, mas o jogo não voltou, essa porra. Como é que joga? Oi, Tem kit, eu vou tomar quando for. Oxi! Mas como é que eu voto? Uai, tá que mentira na. Tá foda essa internet, cara. Tá foda. Ah, velho, que deserto lixo, só uma bala, velho. Ave Maria, Júlio. O menino é bom, não. Ele Poxa, minha net tá é um boa, jogador. velho. Só que ele tá falando esse tempo de quarentena aí, gente. 100 mega eu tenho, velho. De internet. Ele tá com muito lag, meu Deus. Rei do peitão, vou chamar esse cara. Pega a rede pra dar uma brincada aqui. Você tá é louco, filho. Você tá. É, mano. Vai lá, tu, Muriloco. Rei do peitão. Bravo. Saudade de jogar com tu, moleque. Ih, caralho, olha isso, viado. Ó, os caras se lá, feito. Tô lagado demais, tropa. Nossa, eu vi esse capa, hein. First blood. Isso aí, mano. Só feito, capa, tá intacto. Finaliza.
pelo gelo, cara. Aí. Que foi isso? Mano, pega a costa, velho. Não tem condição, mano. Tem nem que fazer, né? Triste, né, cara? Não tinha um gelo, mano. É ossada. Engolido com sucesso. Vou dar um shadow online, tropa. Vou tampar o retardado da direita. Vou subir. E vou nerdar pegando eles aqui. Uau, cara. Ossada, tropa. Ossada. First blood. Cuida aí a entrada, cuida a entrada, cuida a entrada, cuida a entrada. Tô com o squad, né? Tô apeitada. Caralho, caralho. Minha mira tá tremendo. Tem. Tentei outro, agora, falta um, me falta um, tá comigo. Rapado pra caralho, um de vida, ruxa aí, ruxa aí, ruxa aí. Ah, lixão, velho. Otário, que é merda, que é merda. Tô tirando o peito. Via desert, cara. Do desert, ô. Vou tapar. Quer bala? Muito burro, cara. Aqui não, só acaba amarelo, filho. A mira tá tremendo, não entendendo nada, a mira tá tremendo. E ó, os caras tá off, viado. Deu. Cara, já caiu os três já do time, o Aula, o Belga e o C, só falta eu. Mano, vamos ser amassado, tá ligado? Entrei na escada. Oxi. Dá uma bala na escada, uma tem bala. Aqui, tem aqui, tem aqui, aqui atrás do caminhão. Vamos mostrar do caminhão, vamos mostrar do caminhão. Capa dentro do caminhão. First blood. Ah, dá ruim de caminhão. Eu nem vi aqui, pelo menos. Sim. Rapaz, tá com fio, velho. Só tem um tchanchê de carro. Tem nem que fazer não, viado. Pô, vocês estão jogando só os dois contra os quatro? É. Puta, o pior é que as armas não tá aparecendo pra me comprar, mano. Ah, porque caiu do jogo. Fudeu. Ah, é mesmo. Eu tô com um pouco sem dinheiro, só que se comprar uma top sem um gelo, tá? Fudeu, tropa. Vou ficar só no cover esperando vocês matar alguém. Marca escada comigo aqui, rapaziada. Eu vou usar esse Joyce aqui, vou matar esse Joyce, só capone. Puxa, você é muito nerd, velho. Meu Deus, ainda joga com menos. Deve jogar com menos um que o DT caiu, esse cara. É merda, troco. Não tem nem o que fazer, não, cara. Os caras tão. Quatro já, hein? Agora fodeu. Nossa, eu tô lascado. Nossa senhora, mano. Acredite não, velho. Não. Ah, a internet. Caralho, cara, que viado, só o cara tá chegando, velho. Olha aí. O senhor tá desligado, velho. Porra, é. Porra, é. Olha essa internet. Chegou a hora. Vê se dá pra fazer uma coisa com essa internet. Dá nada. Ah.
foda. E aí, lindão? Tá no emulador ainda? Tô, mano, mas baixei outro aqui, parece que tá rodando mais disso. Só tem que acostumar com a acessibilidade. A Smart Gaga. Ah, boa. Quer que eu te mande as paradas aí? Roda. Eu também uso ele. Mano, só que tem uma coisa, tipo, no BlueStacks, tá ligado? Eu consigo botar dois comandos pra um, quer dizer, dois teclas pra um comando só, tá ligado? É, eu sei. É, tu quer usar qual pra aqui suspender? Aqui não dá, não? Dá sim. Tu quer usar qual pra suspender? Outra coisa, o suspender o meu tá no aspa, velho. Eu queria botar no F, tipo assim, pra soltar a setinha e o suspender no X, eu não consigo. E o gel? Eu vou te mandar um. Botar no C, deixa eu ver. Como é que é? Pô, ainda bem que tu usa essa porra, graças a Deus. Tu clica no coisinha aqui, tá ligado? Né? Calma aí, deixa eu ver. Qual é? É do F, é? Não, eu quero botar no F pra... Como se diz? Aquela pra soltar a setinha, pra lutear, pra clicar alguma coisa, tá ligado? E o X pra suspender. Como é que eu faço isso? Tu quer botar o X pra suspender? E aí, galera? É, porque tá no aspa, né? Vê, é normal. E o Ctrl pra soltar. Calma aí. Aí o meu Ctrl era o aloca, tô me confundindo um pouco. E aqui tem como botar duas teclas pra um comando só? Não entendi. Tipo, Ctrl e Ctrl. Por exemplo, o meu C tá no agachar, eu que no Bruce tem que botar o C no de agachar e C no gel também, aí, entendeu? Calma aí, tropa. Moro. Ah, viado, pesquisa lá como colocar qualquer tecla do cursor do mouse Smart Gaga. Como alterar o botão de travar o mouse. E aí, galera, beleza? Aqui... Eita, será que eu tomo copyright? Que eu tô em live, pode abrir o YouTube não. Mas tu consegue fazer isso do... Eu tô em live. Desse negócio do jogo que eu te falei, de ser? Consigo. Quando acabar aqui, a live, eu troquei de telefone, mano. Depois você manda uma mensagem lá. Vou rogar, bota um pra jogar. Ah, demorou. Vou mandar mensagem pra tu. Vou jogar uma aí pra ver se eu jogo. Entra aí, tropa, mandei o... Acabei de botar a ciência. É a ciência de cada um, né, mano? É, a ciência é... Isso é outra coisa, né? Vamos, deixa eu jogar um campeonato com essa porra. Tu usa o Color Change aqui ou não? Não. Eu uso normalzão, padrãozão. Ah, nem vi que eu não tinha dado pronto, vai, pode ir. Bota mais um. Não tem ninguém pra chamar, não. Vai tomar strike, vou tomar strike. Ai, chama qualquer um aqui. Vocês querem vir, tropa? Botei o código de equipe aí, ó. Entra aí. Tem uma gente da guia, essa guia. Você tem fazer mais onde? YouTube, e na buia. E aí, pessoal, beleza? Beleza. Só sei que o número pra suspender no Q é o... É 81Q. O número do Q. Caraca, tá muito pesado essa ciência aqui agora. Mano, pra um bagulho louco, pra você ficar bom no Smash Gaga, eu boto essencial, tá vendo? Porque ele não muda. É, mas eu não sei como é que mexe na ciência não, mano. Tô acostumando ainda, tá ligado? Tá ligado. Caralho, o bagulho não tá nem indo aqui. Caralho, quantos segundos de atraso eu tô? 20 segundos de atraso, tá maluco. Vou pular. Sei lá, tá aí. Aqui mesmo. Vamos ver, parece que tá indo.
Eu vou buscar aqui mesmo. Não tem ninguém por aqui não. Vou tirar. Tem não. Liguei pra dar de brincada. Ó, casa iluminada, que viagem. Mexendo na sua esquerda de novo. Porra! Pega aqui a arma de rush. Qual foi? Botei o pé a arma de rush ali. Eu tenho. Caralho. Tá muito pesado assim, se não Y aqui, bicho. Não quero mexer não. Bota. Ô, véi, tu usa quanto de pin no mouse? Tô com 800. 800? É. Bota então 5, viado aí. O Y. 0.5? É. 0.5 não, né? Porque o negócio é 3 milhões. 3.00060. Olha o cara aqui. Ah, tá. Entendi. Acho que é por isso que tua sensação tá muito travada. Botou 3.0, foi? É, porque já tava, né? Eu pensei que era igual do Bruce. Ah, é, não. Cheguei a ver vídeo, não. Caralho, tem espada comigo, tropa. Bate mais cara de cima, ah, porra, agora ficou rápido demais, dude. É, e é muito rápido, velho. Tem que funcionar. Quem caiu? Acho que agora soltou um pouquinho, né? Bugado, velho. Voltei, vou ficar de internet. Ela tava zoada. Só pode ter carinha aqui comigo, velho. Vai meter o pé aí. Tá uma porra. Tem um aí, tem um aí. Tem um aí. Prendo aí. Vai pegar pro nadador. Ele. Pegou. Ah, você vai fugir, hein? Deixa eu voar atrás, meu parceiro. Tá correndo? Vou atrás. Ele não vai me ver que eu vou cair na cima da cabeça dele. Opa, essa. Tá aí não, hein? Já, tumou! Fala tu, Michel! Deixa o like aí. Tem joia? Eu tenho dois. E era azul aí, né? Não, não. Tô zero.
tem mira pra dar aí, não? Não. Quem tá atirando aí, velho? Fica loucão. Quê? Quem tá atirando? Eu tô testando a ciência aqui. Sem mira, eu não vou subir um capa, a mira vai passar na cabeça. Eu tô sem mira, sem gel, só. Eu nem se ativei o topo. Tava olhando no YouTube. Caralho, 6 pessoas me vendo no YouTube. Nada, cara. 6 pessoas ao vivo comigo, só os que não tem o que fazer. 40 tá foda, né, tropa? Comentei como é que tá a quarentena de vocês. Ah, cara, aqui na minha frente. Numeração. Peguei a visão. Ah! Acabou o gel. Peguei a visão. Ah, já era. Tá a guarita também? Tem guarita? Sem gel? Não, tá na árvore. Tem um indo pra direção da guarita embaixo dela. Ei, é squad, pô. Ih, fudeu, os caras são bons pra jogar ainda mais, viu? É da boa, eu acho. Que azar que a gente deu, mano. Se soubesse que era quanto, eu tinha recuado. Me mata não, velho. Já tem um carinha das costas. Fudeu, mas fudeu bem muito. Olha os carinha das costas me matando. Esse aqui é emocionado. Tem nem o que fazer não, doido. Ó, tu manda tiro das costas ainda. Tô seu fã, velho. Manda salve, salve famoso! Já dá bop, viado, vou mandar convite, foda-se. Mandei convite pra todo mundo. Porra, é essa aqui? Tá onde que eu não tinha uma mira, velho? Então, vou dar uma olhada no YouTube lá, vou tentar acabar de configurar aqui, depois nós joga, falou? Beleza, valeu. Falou. Já adicionei pra ser meus melhores amigos, né? Aí que eu entro na bop aí, tropa. Vou jogar solo, tropa. Vou jogar CS Rank aqui solo pra comentar com vocês. Deixa eu ver se chama o Jaya. Tchururu. Tchu. Fala tu, Letícia. Caralho, filho, brotou um, do nada brotou 1000 caras, velho. Ah, ali foi foda, velho, vai. Nossa senhora, bro. Deixa eu ver se os caras eram da bop mesmo, pera aí. É da bop, viado. Deixa eu ver. Da gu pra começar. Já apareceu eles pra mim. Tu vai, Arlan. Entra no jogo aí, Arlan. Pera aí, o CFD. Ixi, que é o cara, velho, que pena. O cara excluído da lista dele. Não, já era, nem tá na lista mais. CFD, cadê? Deixa eu ver se o moleque é bom pra jogar. Deixa eu ver se o moleque. Deixa eu ver. Ele é gostoso da ação porque o cara mandou. Gostoso mandou pra entrar aqui no grupo. Gostoso mandou soltar tudo pra mim. É bom pra jogar, parceiro. Só capa de K98. Prometo que eu vou ajeitar minha taxa no próximo que vem. Qual foi, Letícia? Fala com nós. Ó no tela aqui, ó.
Bota ali, cara, no YouTube, parte de teste, é. First Blood. É. Coloca aí, Paquetá. Acabou, Futega. O quê? Não, voltei a transmissão. Já segue lá no Wii. Manda o nome do cara, meu cara, que é de chamado. Pega ali, cara, no protocolo. Cara chato, fica estribando, não, não. É, filho. Diva. Meu Deus, muito ruim. Ah, o Linha falando de tu. Chuva de garro. Bota lá, só vai. Chuva de compartilhamento. Aí pula, desgrama. Desisto. Pô, já tô preso, mas era. Chuva de garro. Full direito, eles estão. Deu pra mim quando tem um lá já. Esse é o lá do outro lado. Essa base. Frente aqui, ó. Mano, os caras são muito nerd. Atrás da faca. Olha o que os caras estão fazendo. Muito nerd, velho. Nossa base tem. O Arlan caiu. O cara ali, mano, aquele cara ali é doente. Tem cara aí, Arlan, tem cara aí, velho. Derrubei um, capa. Tô vendo outro. Mentira, viado. Ô, Thiago, não tô achando não, viado. Tá aqui comigo aí, lá. Caralho, tem cara corta. Me salvaram, hein. Matou, Thiago? Não, me salvaram. Tô sem gelo. Ah, tá da pé. Pai, o PH é um bosta, velho. Toca ele no peito. Me ajuda aqui. Esse daí. Bota aí. Ô, TH, a foto do perfil tá um cara de branco. Cara de branco? Ai, de branco. Mano, que susto, velho. Não, velho, é aquela minha foto lá que é animação. Poxa, aí dentro. É Paquetá. Bota o TH maiúsculo. Paquetá do Paquetá. Bota o... Paquete TH, mano. Apaguei aí, até o TH. Manda o link pra ela, viado. Não é na televisão. É, bota aí. O tu sabe escrever paquetar. É. O H maiúsculo, né? Ih, vamos ruxar? Vai não. Que? Carregando granada, né? É demais, velho. É, H maiúsculo. Cara, eu tiro por trás aqui. Oxi. Já vi, bota já. Bota o H maiúsculo. Mano. É, o A agora. Tem cara na direita aqui. Puxa na direita, onde é que tá na direita? 2 TH, vem tu, TH, vai puxar ele. Já vi. Vem no maiúsculo, cadê no maiúsculo? Não é 2L, não, ô. Dá os 3 aqui, cara. FF aí. Olha aí. FF. Não, um. Eita cagada da desgraça. Esse me tacou merda. Pulou e... Esse foi, tá? Esse cagou. Ai, velho, o cara não morre nunca e me dá um tiro. Ele lixo, velho. Tava aqui, princesa. Tava linda. Ele me tacou merda, tropa, vocês viram, né? Pulou e peidou na minha cara, velho. Vê se me contrata, né, hack, não é desgraça dessa, velho. Quem? Hack não. Acabar ruim. Não, velho, não é possível não, cara, desse não. Espaço, chefe. Comprar granada, foda-se, vou nerdar também. Não, tudo junto. Só peitão, mas desgraça dessa. Dá bilhão de capa do cara do cara, né? Ah, que gel nice.
Tem cara na esquerda aí, tem cara. Ruxa na esquerda aí, mano. Ruxa na esquerda, avança mais. Olha o cara aí na esquerda, mano. Pelo amor de Deus. Na esquerda onde, chupou? Aí, sai esquerda aí, mano. Olha o cara aí, o cara atirando na tua frente. Pronto, satisfeito. Ah, depois que me matou. Meu Deus, o cara me dá dois tiros no peito. É. Sério, tá vivo. Aí você me quebra, rapaziada. Né? Aí você me quebra. Tá uma foto de um bicho bonito. Eita, já agachando da... Esse é o gel do... Gelo, capa. Ô, moleque, vindo igual um monstro pra cima dele. Gelo, capa. Descapa, gel. Eu telei isso, viu, na live. Tá bugado. Não é isso não, Anderson. Não, e daí? Quando eu jogo com o TH eu fico nervoso, velho. Mas por que, mano? Porque você fica no ouvido do cara, mano. Vou ficar calado. Só mutar ele, vou mutar ele. Ele aperta a mente do cara, meu irmão. Olha, Alan, o Rian. Ele faz a mente do meu cara, tem gente emocionada. Passou a esquerda, foi? Coisas leves. Tá foda, tá ossada, pô. Desiste, alguém me tela. Já olha aí, eu desisto de jogar esse jogo. Pai, velho, eu tô errando. Pai, velho, na moral. Qual foi, Tivete? Vai pra quieto, não funciona, não pode ir pela direita, tirou. Não pode ir pra sujeira, não, que tá melada. Tá mole, tá limpado. Lá vai ele, olhou pra esquerda, olhou pra direita, pulou o cachorro, tio. Pulou pra esquerda, vai dar tá pra só peitando, mas ele tudo. Tá, deixa eu. Vai. Um dos jogadores que tem a taxa mais alta do jogador. Deixa eu ver. A taxa mais alta do... Eita, delay da miséria, tá mesmo, né, tá com 20 segundos, pô. Tá aparecendo uma hora. Pegou o mestre já na ranqueada, TH? Já. Só os caras, velho. Tudo mestre, jogando pé de granada. Aí, como? Não, pera aí, só pra ver. Tá, tô peitando. Eita, o gelo do menino é bom. E tu me escreveu pra me perder, capa. Ficou nervoso, morreu. Oxi, não morre não, viado, morre não. Olha a vida, mandou emoji. Aí, velho. Mandou emoji, tomou no cu. Tomou no cu, mandou emoji. Vou matar todo mundo. Morre não, tropa. Esse daí não morre não. Aí não morre não. Eu desisto, velho. Quando eu não pego o posto, é o cara de 12 que do nada que aparece. Eu desisto. Acontece. Coisas leves. Poxa, não é assim não. Separado, sabe? A limpada da manhã tá assim. Então bota assim pra ver. Ah não, velho. Esse cara é nerd, velho. Por que, fi? É granada. Granada, tudo nerd, pô. Eles querem dar é o cu. Olha lá na janela lá, miradão, lixo daqui. Vou daquele. Pegar a conta de bota, ele não merece. Eu tô vendo, minha, mas você tá falando do Alan. Mentira, aí. Mentira, velho. Alan é um, Alan é menos, menos dois no... Pula janela ali, ó, pra que tá aqui na escada. Eu tô que procurando vai aparecer o canal, aqui, minhas irmãs querem assistir. Eu vou fazer o quê, velho? Já ele passa amanhã, viu? Tá passando a Netflix, TH? Tá, Netflix. Tá.
Claro que não, né? Sei lá o TH. Tô sei, velho, tô tendo um. Boa. Menino é bom, o TH pela movimentação. Cuida do outro lado, cuida do outro lado, cuida do outro lado, cuida do outro lado. Olha o cara lá atrás. Tô sem sono. O TH nem dormi ainda. Boa. Tem duas alpas, meu filho da puta desse, mano. Olha o cara na esquerda, TH. Deixa eu quebrar esse jogo. Olha isso. Ah não, para de sacar grana na lata, nerd. É muito nerd, viado. Vai tomar no cu. Deu o barão do dedo, velho. Morreu o passeio. Bora, velho. Só tem nerd nessa porra, velho. Eita, precisa levar o capa. Andrei, você tá na Netflix, hein, Andrei? Desligue. Por que aqui não tá pegando? Não, do meu pai. Caralho, você tá puta, faz essa parada aqui, não. Rapaz, esse capa aí. Mexe a câmera mais que tudo, ó. Dá pra ajudar a princesa aí, viu? Da manhã, os caras desumidos. Tem como ganhar no gás mais não, ele é burro, vai morrer pro gás. Tá de duas almas do lixo, já era pra ele. Rapaz, a princesa é a única que consegue cair tantas vezes, né? Pior que eu. Ai, cagando, velho. Nossa, eu tomei 1100 na cara, certeza. Ah, velho, eu troquei a Alp, velho. Parabéns, você é um bosta. Ia mostrar pra esses caras. Você tá mó youtuber. Tá por que eu vim parar na croc, hein? O que eu tô fazendo aqui, meu Deus? Bora, cara, liga aí. Compra uma arma pra mim aí, Thiago. Opa, aí, velho. Bela arma. E deixa aí no chão que eu tava... André Nascimento, fala tu, André. Não tá vendo, eu tô com Eu sou 32, mas esse negócio não dá. Foi só botando essa desgraça do Netflix, homem. Divisão dos caras, Paquetá. Que isso, mano? Não posso nem comprar uma nessa desgraça. Tô morto. Tô muito lixo. Deitou dois. Vem comigo. Vem com a princesa aqui, tropa. Tá muito ruim, Letícia. Eita, que isso aí, velho. Vai, Alan, ajudar os caras lá. Minha internet tá bugada. Sim, não vai pedir de você ir lá, não. Você nem onde eu tô. 2x2, se perder é lixo. Finaliza outra kill lá que tá. Toma nos caras dele. Cadê outra kill que vocês mataram? Eu tô com 42 balas, cara. Dá pra ir. Bota uma bala. Sobe na casa já, né? Ó, oh, Arlan, deitou um, ruxa lá, ô, gente. Dá outro com ele lá. Arlan, deitou outro. Porra, velho, bugou no do... Uf. Cadê o cap, hein? Que é boba, velho. Eita, porra. Esse cara é muito bom, tropa. Caiu? Como é que você deixou sozinho, cara? Você deu caiu logo, não, eu derrubei um, você não veio comigo, ó. Mano. Já nem gelo, caiu a tropa. Eita, caiu a live, tropa. Morreu pra granada. Esse cara parece que é viado, velho. Não caiu, não. Será que essa porra de granada, mano? Esse daí tá minha dó. Mas tá doido, tio.